Fala, meu povo, galerísticos! Estamos chegando para mais um vídeo aqui no canal do Glory. Como vocês sabem, não pode falar galera nos nossos vídeos, mas enfim, estamos aí em pé sem cair, deitado sem dormir e sentado sem continuar fazendo pose. Eu estou com esse microfone ligado, não sei se vai pegar o som, mas se o som ficar coisado no vídeo, vocês perdoam nós, que o negócio é coisado. Eu fui agora no meu celular, naquele aplicativo YouTube Studio, e vi, tem um negócio lá que é só comentários. Eu peguei uns comentários lá, que encheu o nome numa folha de cima e embaixo, só do lado, e eu vou mandar uns alô pra vocês, que coisa, pros canal. Quem vê os vídeos, que deixa os comentários, aí tem o teu nome dos canal, né, vamos mandar uns alô. Se o seu não tiver aqui, é porque no que preencheu a folha não cabeu o seu nome, então você fica pra um outro vídeo, tá? Agora nós vai voltar a fazer um vídeo desse por semana, ok? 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 Então, primeiro eu quero agradecer a vocês que veem os nossos vídeos, você que deixa like e você que comenta. Você que se inscreve, então, né, não sabe nem o que nós faz. Se nós tivéssemos $1 milhão, nós te dá, mas não entendo nem pra nós, então não dá pra coisar. E também pra você que compartilha, porque agora não tem mais, o YouTube não faz mais o negócio do compartilhamento. Você tem que compartilhar o vídeo, eu tenho que compartilhar o vídeo, não tem mais um negócio automático, certo? Então, tá tudo bem. Mais uma coisa, veja bem o que você escreve nos comentários, porque teve outro dia eu entrei naquele negócio do... negócio que os comentários não coisa. Vocês sabem como é que é. Vocês sabem, eu esqueci a palavra. Vocês escrevem embaixo pra me lembrar. Acho que quando vocês escreveram eu já vou ter lembrado, mas escreve aí pra me lembrar. Você escreve um negócio que não vai por coisa, ele vai pra você analisar lá. É esse negócio aí. Isso, isso mesmo que você falou aí. É esse negócio aí. Então, tem comentário que eu fui lá ver, vai um ano que a pessoa comentou e eu nunca vi. Aí a pessoa vem a primeira, vem no vídeo e fala assim... Ah, like... E não sei o que, e vai, eu tô, se inscrever no seu canal, vai lá e se inscreve no meu. Não pode fazer isso daí. Se você fizer isso daí, vai pra esse negócio lá e eu não vou saber. Aí vamos supor que você se inscreve no meu canal e você espere eu ir lá. E eu não vou, porque o seu comentário foi pra essa caixinha coisada, caixinha da reciclagem. E depois não dá pra não é coisar. Mas enfim, escreve. Oi, Gori, e aí, tudo em riba? Chico no último? Eu sou do povo galerístico. É... Não precisa escrever mais nada. Se você escrever, eu ver que você é novo, eu vou no seu canal. Toca cegado, toca cegado. Ah, o fundo branco, a luva branca. Minha luva não é branca, minha luva está amarela. Mas não está suja, é porque ela é coisa aberta. Aqui é o negócio do canal do Dr. Gori. Então vamos lá. Eu fiz um vídeo de react do meu primeiro vídeo, mas não ficou bom não, porque eu não sei como é que faz essas coisas. Mas depois vocês veem aí, não sei se já postou, se não postou, então vocês veem aí coisa, tá? Esse vídeo aqui não vai ter muita coisa, muita frescura. Então vamos mandar um alô. O primeiro canal que a gente vai mandar um alô é pro canal Leandro Ferreira Bonetos. Obrigado, Leandro. Outro dia eu fiz um vlog e ele tava mandando mensagem pra mim no zap. Aí eu falei no vídeo e os caras, ai, eu não sei o que, ele tava mandando. Leandro Ferreira Bonetos, se você não conhece o canal dele, visite. Eu não vou deixar o link, é só você digitar Leandro Ferreira Bonetos. Então se eu deixar o link aqui dá muito trabalho e coisa, hein, ninguém me ama. Também eu vou deixar um alô para Jude Misturado. Jude Misturado. É, a Jude Misturado também no dia do negócio da reciclagem. Não sei se eu falei dela, mas ela também usa uns negócios reciclados aí. Fazer uns vídeos pra ficar coisado, né? Jude Misturado, minha querida Lu, parabéns pra você. E fala pra sua filha de vez em quando passar aqui no canal, ver uns vídeos, tá? Porque parece que ela esqueceu de nós, mas tudo bem. Ninguém me ama, eu não estou cobrando. Só estou falando pra ela vir aqui, porque, né? Coisa. Quando a pessoa só faz live, aí fica complicado. Aí não dá. Eu falo pra vocês, faz uma live, faz um vídeo curto. Fala, mas você só faz live, a hora que a pessoa vai no seu canal, os vídeos, 3 horas, 2 horas. Ninguém vê, gente. Eu, quando eu faço live, eu tô ciente que a pessoa só vai ver aquilo ali na hora. Depois ninguém assiste. Vai deixar rodando, mas... Vale a visualização, mas... A pessoa não tá ali coisando com você, conversando, coisa. Não vai deixar o comentário, você não vai poder responder. Então, não é problema. Também vamos deixar um alô para todo Versus Variado. Muito obrigado pela presença aqui no nosso canal. Seja sempre muito bem-vindo. Obrigado pelos likes, pelas visualizações, pelos comentários e tudo mais. E também pela sua inscrição, claro, você é inscrito no nosso. Inscrito ou inscrita, não sei como é que é. Se é uma equipe, como que é. Todos Versus Variado. Também, você digita lá no coisa que vai achar o Todos Versus Variado. Ok? Também a Adri TV. Fazia tempo, Adri TV. Adri, obrigado, viu, querida. Eu vou lá dar uma olhada nas receitas, nas danças, nos negócios que você faz lá, viu? O negócio de festa junina, ela manja dos negócios, hein? Dos, como é que fala? Parangolé, Paranauê. Também para Player Now sempre fazendo uns vídeos de joguinho, de coisa. Ele sempre joga. Eu gosto dos vídeos dele de Euro Truck entregando as coisas. É, ele edita legal, o vídeo dele fica bacana. Player Now, um abraço pra você, meu querido. Seja sempre muito bem-vindo aqui no nosso povo, galerista, tipo, pode crer. É isso aí. Neguinho e Gatão. Neguinho e Gatão, ele comentou lá e falou que tinha um cuscuz. Eu vou ver um cuscuz, né?
Um dia eu cheguei lá naquela mãe e falei, mãe, vamos comer cuscuz? Ela falou assim, não, vamos comer com as mãos mesmo. Não vem com patifaria pra cá não, que não vai dar certo, não vai, vai dar problema. Então, Neguinho Gatão, é nóis na fita. É, ele também, coisa do canal Variedades, Receitas e Variedades, Variedades e Receitas. Um negocinho, outro dia, né, tá vendo umas lives dele, ele fala umas lives legal. E ele pega ar mesmo. Se você, ele fala um negócio, tem nego que duvida, ele tá falando porque ele tem certeza. Aí vocês ficam duvidando do cara, não pode. Então, Neguinho Gatão, é nóis, tamo junto. Seja sempre muito bem-vindo aqui no nosso canal, certo? Cheiro Bom 2.0. Não, Cheiro Bom, você tem dois canais? Por isso que outro dia tava outro nome lá. Tinha Cheiro Bom, mas tava outro nome junto. Eu não sei. Tudo bem, vai. Cheiro Bom é nóis na fita, muito obrigado. Ele faz negócio de Odorata, Jequiti, essas coisas. Ele mostra as caixas, ele mostra os negócios. Ele é um cara legal, vai lá, visita ele. Cheiro Bom 2.0, visita o canal dele, ok? Esse não é um vídeo de divulgação, estou apenas mandando um alô para as pessoas que comentaram no meu vídeo, ok? Ok, ok. E aí, seu crente, ele pediu pra colocar um vídeo meu no canal dele. Pode colocar, filho, não tem problema não. Divulga nós aí que nós estamos coisado, nós vai agradecer você pra sempre, meu filho. Então, antes o canal dele chamava Neneste TV, agora chama E aí, seu crente. Ele também é sempre muito bem-vindo aqui. Ele faz uns vídeos legais. Ele tem Instagram também. Instagram, eu não sei. Esses povos tudo tem Instagram, mas vai lá no canal dele, vocês viram o Instagram, vocês seguem no Instagram. Segue eu também no Instagram. Meu Instagram é esse daqui, ó. Arroba Doutor Underline Gore. Se digitar Doutor Gore no Google, vai aparecer todos os negócios lá e você vai que vai. Neide Faria Oliveira, Neide Faria costureira, também no negócio das costureiras, mandando um salve pra Neide Faria. Ela mora aqui em Bauru também, ela me ouvia lá na rádio. Neide Faria, eu vou voltar, hein? Vou fazer o Casa de Bamba de novo. Eu não sei quando que vai começar, mas eu vou voltar no Casa de Bamba. O da noite acho que não vai coisar, mas o Casa de Bamba estaremos em breve de volta na 87 FM. Ivanete de Oliveira Alves, também costureira, faz vídeo todo dia, que nem nós, faz dos dias dos negócios. Ivanete, parabéns pra você. O negócio do cachorro, sarou? É, o cachorro mordeu ela, ficou coisado, a perna e tá. Ela tá passando remédio lá e tá beleza. Ela fez um vídeo outro dia mostrando o negócio de pentear trim. Meu tio usava trim pra deixar o Black Power coisado, mas pensa no cabelo que ficava oleoso, chegava de longe, chegava a brilhar. E tinha que usar um óculos desse daqui, ó, pra não coisar com o zóio, o brilho que ficava na juba dos meus tios. O youtuber! O YouTube outro dia postou um vídeo lá, vendo meu vídeo no Instagram. Ô, Buio, obrigado, cara. Outro dia eu falei uns nomes. Eu não gosto de falar nome quando eu tô no carro, porque não tem marcado. Aqui eu tô com o nome marcado na mente, agora eu tô lembrando que eu fiz uma listinha e estou memorizando, ok? Não sei se vocês sabem disso. Então vocês fazem uma memorização, vocês memorizam o nome da galera. Quero mandar um salve pro Buio YouTube. Buio, tamo junto. Buio ficou um tempão procurando serviço, agora tá trabalhando. Filho, tá pensando o quê? Tem que trabalhar, meu querido. Tem que trabalhar pra quando quiser comer, ter. Quando você quiser comer a comida, quando você quiser comer uma lasanha, uma pizza, você tem que ter o dinheiro para comprar o negócio. É ou não é? André Batista, seja muito bem-vindo ao canal. Obrigado pelo comentário no meu vídeo. Assim, gente, eu não lembro qual vídeo que vocês comentou. Eu só lembro as pessoas que veio e comentou. E obrigado também pela sua inscrição. Tamo junto, minha querida. Obrigado por fazer parte do povo galerístico, ok? Canal Galista. Canal Galista mostra os galos, mostra as galinhas. Eu nunca vi se ele mostrou os pintinhos lá, mas tudo bem. Ó, os pintinhos de galinha, viu? Os filhotes de galinha. Ó, vê direito, porque senão vai dar um problema. Canal Galista, obrigado pela sua presença sempre aqui no nosso canal. Muito obrigado, filho. Seja sempre muito bem-vindo. Explodindo a Vaca. O Explodindo a Vaca teve que coisar com a caixa postal, porque o correio de lá do negócio coisou. Não tá mais tendo correio lá, então os caras coisou o negócio. Mas eu acho que deve ter um outro correio lá perto, eles vai em outro correio e vai pra outra caixa postal. Sei, né? Não dá trabalho também. Vai lá no canal do Explodindo a Vaca, tem um vídeo legal. Tem um joguinho deles, né? Tem o Vaca Bomba, tem o negócio do dinheiro. Eu ainda vou fazer, eu vou arrumar um patrocínio e fazer um vídeo daquele do dinheiro. Das marmitas, dos negócios lá. Ó, qual pasta que você escolhe? É essa, tá? Não sei o quê. Ah, essa tem 25 centavos. Ah, você ganhou 100, ah, você ganhou 50. Então, vamos ver, né? Se nós arrumamos um patrocínio, nós faz esse negócio aí. Nem que nós fazer só com moeda, né? Qual a moeda maior que tem? 5 real? Não tem moeda de 5 real, só a moeda de 1 real. Eu ia falar 2, mas é 1 real. Vamos então agora para Sabine Sabida. Um beijo pra você, querido. Ah, Sabine. Boa, Sabine Sabida esses dias. Ó, vocês vão no canal dela, ela participou de um programa de televisão. Ela e outra menininha, Titica. Eles deram entrevista lá, falou do canal. Ah, Sabine, famosa Sabine, vai lá. Sabine Sabida. Ela também é inscrita aqui do canal e, claro, comentou. Por isso que ela está aqui tendo o seu nome citado. Luana Grace. Obrigado, Luana. Ah, Luana, meu Deus do céu. Obrigado, Luana. Eu me sinto muito... Eu fico com as bochechas roxas. É, coisa é, porque você vem no canal, você comenta, fala. Não vai lá também, viu, Luana? Obrigado pela sua presença, Luana, e seja sempre muito bem-vindo aqui no nosso Povo Galerístico. Acho que o nome desse vídeo vai chamar Povo Galerístico, tá? Povo Galerístico número 1. Porque depois, coisa, o negócio. Tio Vegito Gamer. Tio Vegito Gamer faz live de game, gente. Se você gosta de game, você vai lá que você vai curtir. Agora, se você não gosta,
Vai lá também, vai que você curte, vai que você começa a gostar, né? Então, tio Vegito Gamer, parabéns, obrigado pela presença aqui no nosso canal. Ok, ok, ok. Obrigado por fazer parte do povo galerístico. Alfa Lelinha. A Lelinha tem receita. Ela mostra a chuva, ela mostra a piscina, ela mostra o cortanograma, ela mostra o que mais. Ela mostra um monte de coisa. Ah, meu porra, meus amigos, um abraço fraterno. Ela sempre fala um abraço fraterno. Um abraço fraterno pra você, Alfa Lelinha. Seja sempre muito bem-vindo. E quem não conhece, vai no canal da Alfa Lelinha que vocês vão gostar de ver o canal da Alfa Lelinha. Quem que veio no meu vídeo esses dias? Tia Baga Reborn. Eu nunca pensei que ela viria meus vídeos, mas eu não sei se ela viu. Tá comentado lá. Mas eu acho que quando a pessoa comenta que a pessoa viu, né? Ela escreveu lá um negócio, olha lá, querido, não sei o que, tal. Tá. Obrigado, tia Baga. Tamo junto, negrona. Tamo junto, minha querida. E ela mora em Jaú, qualquer dia nós vamos se trombar com a tia Baga, com o tio Lelias ou com a menina cor-de-rosa, né? É, ela não tem o nome dela aqui, mas eu mandar um alô pra mãe da menina cor-de-rosa, a Maria Helena. Tá, obrigado, tamo junto. Ela tá pra vir aí, qualquer dia nós vamos se trombar aqui em Bauru, que ela disse que vai vir em Bauru. Então vamos ver se ela vai vir mesmo. Donald DBZ. Donald DBZ. Donald DBZ também vem, sempre vem. Ele é legal. Eu achei que você coisou naquele vídeo do negócio do que joga na cara. Você vê direito que ele... Olha o meu papel caindo. Eu falei pra vocês que eu tinha decorado, não decorei nada, meu papel tá aqui. É que eu tô... Eu vou falar pra vocês que eu não decorei, por quê? Porque tem... Eu falei Donald... Em vez de eu falar Donald DBZ, eu ia falar Daniel. Mas tudo bem, tem problema. Vamos ver se eu consigo ler lá e continuar lendo os negócios, né? Eu tava falando de quem... Ah, ele pôs... Coisa branco na cara e jogou. Pra mim não ia dar muito certo, o meu negócio tá caindo, gente. Deixa eu arrumar aqui, vai. Isso, vai tudo pros vídeos. Do... Opa, segura, segura, filhote. Aí, segura. É só um papel, não sei porque que esse negócio tá caindo. Eu parei na onda, não dou. April Berry's Vlog. Esse cara escreveu um negócio aí que não pode, hein, gente. É, ele escreveu um negócio que não pode, aí eu fui lá ver o negócio, tava lá, mas vamos salvar ele, vamos deixar, porque senão vai dar problema. Pediu pra mim no canal dele, não sei o que. Eu não gosto que escreve isso no canal. Vocês escrevem, mas fazer o que, né? Só que vai pros negócios lá. Eu não tenho costume de ir lá no negócio ver. Eu não lembrei ainda o nome. É isso daí mesmo. Mas tudo bem. Ele é das Américas, ele é dos negócios dos estrangeiros aí, mas não dá nada, não. E também mandar um alô especial pro Cláudio Maia. Cláudio Maia, seja sempre muito bem-vindo. Muito obrigado pela sua presença aqui no nosso canal. Nós vai no seu, você vem no nosso. E nós continua aí, que assim, uma mão lava a outra, as duas lavam o bumbum e tudo fica chique no último. Luciane Arte Poetisa. É arte mesmo que fala? Arte. É que eu quero. A-R-C-H, né? Então, Luciane Arte Poetisa. É, tem umas poesias bacanas, hein? Esse negócio de signo aí, você gosta de negócio de signo? Vai lá que ela tem poesia pra signo. Tá? O negócio começou ali. Então ela tem poesia pra signo e você vai gostar das poesias de signo dela. Ela tem texto, os negócios bem editados, bem bacana. Luciane, um beijo pra você, querida. Volte sempre, hein? Não vai acabar com a coragem de vir aqui no canal do Dr. Dori, hein? A filha Dex. A filha Dex, meu querido. Eu até perguntei nos vídeos pra filha Dex, não lembro se ele respondeu, se ele tem algum vídeo que ele fala, né? Porque parece que ele sofreu um acidente. Ele andava tudo, agora ele anda de cadeira. Eu nem lembro se ele comentou que jeito foi o acidente, como é que foi. Mas eu, talvez aí ele coloca o link do seu vídeo aí ou manda pra mim no zap pra mim ver se tem um vídeo que você fala desse acidente aí, de como foi. A não ser que você não gosta de falar do assunto, tudo bem. É uma curiosidade que a gente tem, né, pra saber o que aconteceu, até se for uma dica pra gente dar dica para outras pessoas para evitarem que aconteçam com elas também. E o negócio não quer parar aqui, eu vou dar um pau. Olha, gente, é uma folha de papel que tá segurando, eu não sei porque que ele não fica. Mas tudo bem, vai, não vai ficar mesmo? Eu não vou segurar na mão, não, tá acabando já, ó. É... Maria Auxiliadora Vlogs. Maricota, um beijo pra você, Bia. Obrigado pela presença. A Maricota, ela... Ah, eu vou ter que segurar esse papel na mão, não vai ter jeito, não. A Maricota sempre vem no nosso vídeo, né? Ela disse que esses dias tava meio triste, tava meio coisada, mas acho que ela já sarou já. Ela tá meio desanimadona, mas é assim mesmo, Maricota. É, eu faz 2 anos que eu tô desanimado, mas eu não desanimo 100% não. O meu desânimo vai até o 99 e volta. Mas não dá nada não, fica sossegado. Você não pode ficar triste demais, porque você não pegou depois da depressão e você não sara mais, hein? Eu devia direito. Veio direito pra não dar esses problemas, o negócio não tem nada, ele tá caindo. Eu jogo você no mato, hein? Eu vou mostrar pra vocês o que que é. Vocês vejam, não comprem isso daqui, ó. Não comprem. Isso daqui não tem a utilidade certa para a qual ele é coisado, tá? Esse negócio aqui não segura direito, isso daqui. Ele é duro, ele coisa, tudo, ó. Mas daqui é só para você... Olha, eu pus uma folha de papel, o negócio não ficou. É porque ali é liso também, né? Ah,
podia ter correndo na cadeira, né? Mas tudo bem, vai. Vamos ver quem que é a próxima pessoa aqui. É, tudo é só zoeira e outras coisas. Obrigado, viu? Tudo é só zoeira e outras coisas. Pra você, por você sempre vir aqui no nosso canal, deixar o seu like, seu comentário. Se você é inscrito, né? Se é inscrito no nosso canal, então você tá sempre aí dando a sua força pra nós. E o negócio agora acho que vai segurar, mas o papel não vai ficar do jeito que eu quero. Tudo, como é que é? Tudo é só zoeira. Eu acho, eu esqueci como que é que chamava esse canal antes. Olha, se eu tivesse colocado aqui desde o começo, tá cegado, pertinho, aparece lá. Aparece aqui que dá pra vocês verem no meu óculos que eu tô com papel aqui. Tudo é nossa, só zoeira e outras coisas. Obrigado, volto sempre aqui no canal do Dr. Gori pra participar do nosso povo galerístico, ok? Cine Trailer. Ó, se você quer saber novidades de filmes que vão ser lançados no cinema, você vai no canal do Cine Trailer, que ele publica lá o trailer dos filmes que vão ser lançados, tá? Imagem top, HD, dá pra ver direito, certinho. Então, não tem problema, tá bom? Vocês vai lá e assiste o canal e se gostar, vocês se inscreve no canal do Cine Trailer. Rei do Mega Drive. Outro dia eu vi um vídeo que ele foi num cara que vende as coisas de videogame. Gente, ele queria comprar tudo, mas a mulher dele não deixou. Aí ele comprou só uns negocinhos lá que ele tava precisando e foi embora pra casa, mas deu tudo certo. Aí ele vai fazer uns vídeos de caçada quando tiver como ele caçar, o mais ele arruma videogame e faz live de jogos mais antigos, tá? Só é jogo do nosso tempo. Quem é mais velho aí vai estar ligado no Sonic, Atari, esses negócios aí. É o Mario, eu não queria falar do Mario, mas já falei do Mario já. Família Mandalino. Família Mandalino. Conheci a família Mandalino na live da Cris. A Cris do negócio dos móveis. Aqui não tem o nome dela, acho que ela não comentou aqui, então a Cris não tá aqui, mas eu tô falando porque a família Mandalino eu conheci lá. E tamo junto a partir daquele dia, viu, família Mandalino? Muito obrigado pela presença. Volte sempre aqui no canal do Gori para participar do povo galerístico. Matheus Coutinho, muito obrigado pela sua presença. Não estou me recordando muito bem do último vídeo que eu vi seu, mas seja bem-vindo, tá? E se você continuar comentando nossos vídeos, deixando o like aí, compartilhando, você vai participar dos próximos povos galerísticos que estivermos aqui no canal do Gori. Eu tô com um conselho no pescoço. Mundo inexplorado! Não conhece? Visita. Tudo isso que eu tô falando aqui, vocês digitem em cima aí no Google o que vocês acham, no YouTube. Porque se eu for pôr o link de todo mundo, eu tô lascado. Depois pode ser que eu coloque, mas agora não vai dar certo. E pra encerrar, temos o canal Dona Matuta. O canal Dona Matuta foi um canal que escreveu, ah, vai lá no meu, pá, e foi pro negócio. Aí eu por incrível que pareça, fui lá, vi, liberei, voltei aqui, aí ficou pra ver. Pra vocês aparecem, mas pra mim não. Comentários a serem analisados, aí eu tenho que ir lá ver o que é pra liberar, então vê direito o que vocês escrevem, tá bom? Vocês veem direito pro tio? Ah, vocês fazem isso certinho? Então tá bom, vocês ganham ponto na nota, hein? Ganhar uma estrelinha. E nós encerramos com Ariana Gelli Receitas. Ariana Gelli, um beijo pra você. Você, a Ivanete, a Alfa Lenin, quem mais? E todas essas mulheres que faz comida aí, tá querendo deixar nós tudo gordo. Só de olhar, só de ver, nós estamos ficando gordo. Imagina nós começar a fazer esses negócios aí. Aí a coisa não vai dar certo. Mas esse foi um povo galerístico, onde nós falamos de alguns canais que visitam aqui o nosso canal. Eu vou tentar dar uma repassada rapidinho no nome de todo mundo aqui, para vocês saberem quem foram os canais que participaram desse vídeo de hoje. Leandro Ferreira Bonecos, Junto e Misturado, Mari Cordeiro, tivemos também Todos Verso Variado, Adri TV, Player Now, Neguinho e Gatão, Cheiro Bom 2.0, E Aí Seu Crente, Neide Faria, Ivanete de Oliveira, o youtuber Andréia Batista, Canal Galista Explodindo a Vaca, Sabine Sabida, e também tivemos a Luana Grace, o tio Vegito Gamer, Alfa Leninha, Tia Baga Reborn. Tia Baga Reborn, o canal dela é muito legal, ela tem dois, e os dois dela é imenso, né? Mas ela vem no meu, obrigado, viu, Tia Baga, que Deus continue dando coragem para você visitar o meu canal. Dona Dida Bezerra, Prilberry Vlog, Cláudio Maia, Luciane Arte Poetisa, a filha Dex, Maria Auxiliadora Vlogs, Tudo é Só Zoeira e Outras Coisas, Cine Trailer, Rei do Mega Drive, Família Mandanilo, Matheus Coutinho, Mundo Inexplorado, canal Dona Matuta e Ariane Gelli Receitas. Esses são os canais que participaram do nosso povo galerístico de hoje. A gente fica por aqui. Obrigado pelo seu comentário, obrigado pelo seu like, obrigado pelo seu compartilhamento e obrigado por você ver os nossos vídeos. Continue vendo os nossos vídeos. Esse daqui ficou grande porque eu queria mandar alô pra todo mundo. Não consigo só falar o nome e não coisar. Então eu mandei alô e vamos lá. Ah, também eu conheço... Vai no canal daquele vovô lá, o tio... esqueci o nome dele. O vovô da Slime, vai lá. Ah, esqueci o nome do tiozinho. Ah, depois a hora que eu lembrar, eu não sei. Ah, tio, se o senhor... Ele não vai ver meu vídeo, ele não vai ver. Mas se ele ver, eu vou deixar aqui o senhor, um abraço pro senhor. Ele fez um vídeo lá falando dos caminhoneiros, eu gostei. E que o senhor possa... Deus abençoe o senhor cresça muito mais. E nós vai no embalo do senhor. Obrigado, viu? Tchau pra vocês. Até mais. Fui. Eu vou sair por aqui. Vou sair por ali. Não, vou sair. Fazer que nem o Ciro, vou sair por ali. Olá.